chama Thiago, pra quem não conhece. Eu sou acrobata, leão de perna de pau, né, fazendo malabarismo, pirofagismo, que é. Pirofagismo é a técnica de engolir fogo, cuspir fogo, swing com fogo, que são os bastões, o swing de correntes, né, que nós vamos fazer aqui hoje, até por onde a gente vem. Mas nós vamos fazer bastante outras coisas aqui, certo? E eu gostaria que vocês participassem. Certo? São coisas simples. Alguém que tenha mais alguma experiência aí, já vai puxar para o nível superior. Mas quem não tem experiência nenhuma vai fazer coisas simples. Certo? Uma cambalhota, uma estrelinha. Certo? As meninas aí que estão balançando a cabeça. Então, galera, tudo muito simples. Pode confiar nele, pode confiar em mim. Nós vamos fazer primeiro um alongamentozinho. Ele tem que fazer. Não tem? Não tem quem se fantasia? Meu filho, vocês perderam. Luana perdeu a boa. Isso aqui tem. Olha pra frente todo mundo. A ideia é montar, essa aqui só é boa, né? A ideia é montar outra, isso aí. Você vai dar sua mão aqui. O homem. Não é nem da costa não. O outro vai matar aqui. Aí, tá certo. Tá. Agora faz assim. Já vem sendo tá nem suado. Não, pode ficar normal, ó. Você tá preso aqui, ó. Você tá preso. Não, tá preso. Você faz o que você quer. Pronto. Tá feito aí? Me solta então, pelo amor de Deus. Ah, porra, ele vai saltar. Ele vai saltar pra lá. Ele vai saltar pra Geralmente o que acontece é que o adulto bate na cara e o cara é o seu contato. Acendeza pra mim, vem. Cris, trazendo. Você? Caramba! Tá vendo? Vamos? É o meio que eu vou. Aí, ó, presta atenção. Eu um dia. Vocês. Já entenderam? Eu tô levando. Vai, é muito. Bem rápido, bem rápido. Não, mas você. Ou você.
Pensa mesmo. Não, é delícia disso, na hora que é pra começar, tem que ligar pra ela. É, porque ela vai levar quando acabar aqui, entendeu? A gente já liga aqui, é o que é. É mala, vale, não? Ei, tá doendo ela já. Não, não sei não! Eu falo, é pra cá no banheiro. Obrigado.